Essa aqui eu acho que eu toquei. É, eu já toquei essa aqui. Não hoje. Quando eu testei. From a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Costas, não tô? Eu tô, certeza. Eu tô, porque o ar-condicionado tá na minha frente. É, eu tô. Ai, de costas, muito bom, mano.